É isso aí, galera que acompanha o trabalho, Emerson Braza novamente na área, dando sequência naqueles vídeos lá, beleza? Vou estar divulgando aqui, ó, quem comprou o instrumento musical, ó, cavaquinho Emerson Braza, caixa de 9, ó, equalizador, tá abrindo aqui, ó, tá abrindo aqui agora pra você estar acompanhando aqui, cavaquinho bonitão, esse cavaquinho aqui, ó, caixa de 9, Emerson Braza, compra o seu, hein, ó, beleza? Vai pro grande Gleison. Gleison, parceiro, mora aqui no Guarani, aqui, ó. Captação ativa com afinador, vamos ver se já tá aqui, ó. A bateria não tá aqui. Já vem o afinador aqui, ó. Afinador, captação ativa. Cavaquinho, caixa de 9, Emerson Braza. Esse aqui foi o grande Gleison que comprou, galera, beleza? Gleison mora aqui no Guarani, grande parceirão de samba Viliana aí. Um abraço pra ele aí, toda a rapaziada que mora no Guarani. Que morou no Guarani também, Ademir Fogaça, Tijolinho. Grande Moisés, meu parceiro de samba, Emiliano. Grande Tatá. Todo mundo aí, Queco, Valdir. Todo mundo aí, Bernardão do Tantã. Lembrar de todo mundo aí, rapaziada. Luciano, grande Luciano. Mais um cavaquinho aqui, ó. Esse aqui é outro, hein? Outro cavaquinho, Emerson Braz aqui, ó. Caixa de 9 também, ó. Pancada aqui também. E é o seguinte, tinha mais de 50 cavaquinhos desse meio aqui, caixa de 9. Foi vendido tudo. Tô ficando sem comer, só tem 6, hein? Pro Natal aí, pro Ano Novo, só tem 6 cavaquinhos desse aqui, hein? Já encomendo o seu por R$50 aí. E já faz o depósito na minha conta, que é Banco Itaú, agência 0077, conta corrente 19235 de Itaú. Já deposita agora, ó. Dá uma pausinha aí no vídeo. Deposita agora, Banco Itaú, agência 0077, conta corrente 19235 de Itaú. E encomendo um cavaquinho desse aqui, ó. Caixa de 9, porque senão você vai ficar sem no Natal aí, ó. Tô falando que acabou mesmo, tá acabando, só tem 6 peças. Esse aqui é mais um vendido, outro modelo, número 1 aqui, ó. Dupla captação aqui, você usa com a bateria aqui, ó. Descarregou a bateria, ele funciona normalmente aqui sem a bateria. Você não fica na mão aí. Beleza, galera? E quem comprou esse cavaquinho que tá passando o carro de som aí lá na rua? Vamos ver quem comprou esse cavaquinho aqui, ó. Foi o grande Marlon, lá de Rio Verde, Goiás. Grande Marlon. Seu cavaquinho inteirão aí, vou estar mandando pra você, Marlon. Comprou comigo aí pela minha loja virtual. Ou comprou através do Mercado Livre. Também tem alguns produtos lá no Mercado Livre. Você pode estar comprando lá o seu instrumento musical. Queria agradecer a todos vocês que acompanham o meu trabalho. Mais uma informação importante aí pra você. Você que acompanha os meus vídeos, você que tem a conta no Gmail aí, você tem o YouTube. Se você tem o Gmail, a conta Gmail, você também tem o YouTube. Então você pode estar gravando os vídeos lá. Tá mandando os vídeos pra mim, você tocando, que a gente vai estar auxiliando você aí. Beleza? E você também pode concorrer a um cavaquinho de Natal aí. É só você gravar um vídeo com um amigo seu do lado aí. Pode ser um papagaio, um cachorro também. Tipo, o que tiver do lado aí, você pode gravar aí. Uma pessoa, sua prima, sua avó, sua tia, qualquer um aí. Você grava o vídeo dizendo o nome da minha loja virtual, a cidade que você é. Dizendo que quer ganhar um cavaquinho de Natal Emerson Braza Music. Beleza? Esse aqui é mais um banjo bonitão, ó. Esse aqui é bonito, hein? Vale a pena conferir, galera, ó. Se liga aí. Mais um instrumento vendido, ó. Tudo zero bala aqui, ó. Banjo de acrílico, bonitão, ó. Zero bala, bonitão, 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 ó. Esse banjo aqui também pode ser seu, hein? Encomende pela minha loja virtual, emersonbrazamusic.com.br. A qualidade do material, ó. Zero bala, zero bala, zero bala, zero bala. Já vendi uns 3 desse aqui, só esse mês, hein? Foram uns 3 vendidos desse aqui, ó, pela minha loja virtual. Devagarzinho a gente vai trabalhando sério, o pessoal vai acompanhando os trabalhos aí. Vai vendo que a gente manda o produto com qualidade aí, beleza? E esse banjo aqui, todos os instrumentos que eu manjo via correio, você tem que tomar o cuidado de estar recebendo o instrumento na sua casa e verificar junto ao correio aí se eles têm alguma avaria, alguma coisa. Então tenta dar uma segurada no cara do correio lá que for entregar, tenta abrir na hora lá a caixa do instrumento, porque se chegar quebrado lá, o correio não vai querer, porque você vai assinar o papel, ele não vai querer saber de nada, porque você assinou o papel, você perdeu a garantia do produto. Se tiver quebrado, você devolve. Pode ser que seja cheio, quebrado algum braço, mas eu estou mandando bem embrulhado agora aí, para não acontecer mais isso aí. E quem comprou aquele banjo de acrílico, até esqueci de falar, hein? Quer dizer, o José Milton, aqui de São Paulo mesmo, São Paulo, São Paulo, José Milton, banjo de acrílico. Mais um instrumento vendido pela minha loja virtual é o BM-01. BM-01 branco também. Esse aqui é bonitão, hein, galera? Ó, acompanha. Você pode comprar todos os instrumentos aí, ó. Fazer o seu pedido com R$50 apenas. Você compra hoje mesmo com R$50.
Certo? Faz a sua encomenda, R$50. Quando você receber o restante, o 13º aí, você paga o restante e retira seu instrumento aí, ó. Banjo bonitão esse banjo aqui, ó. Se liga, ó, acabamento, ó. Zero bala, acabamento brilho branco, ó. BF-02, esse aqui é o banjo BM-01. BM-01, ó. Captação ativa com afinador aqui, ó. Bonitão, ó. Pra você, na minha loja virtual, quem comprou esse instrumento aqui, ó. Deixa eu ver aqui, foi o grande... Vitório. Vitório junto com o Lucas Henrique. O Vitório já comprou. Chegou uma mensagem, ó. Tá chegando mensagem aí. O Vitório que comprou o instrumento aqui, ó. Ele já tinha comprado o instrumento e deu a dica pro grande Luiz Henrique também comprar pela minha loja virtual. Beleza? É o Banjo BM-01. E sabe de onde que ele é? Lá de Esmeralda, Minas Gerais. Esmeralda, Minas Gerais. Brasil todo, hein? Emerson Brasa Music. .com.br, tá no Brasil todo e até fora do Brasil, hein? Rapaziada da Argentina aí, Turquia, o grande Márcio aí que mora na, acho que é Turquia, se não me lembro muito bem, que a gente fez aula particular comigo pelo Skype aí, mora lá, acho que é Turquia mesmo, Turquia. Já mandamos pra Portugal, já mandamos cavaquinho pro Japão, Espanha, beleza? E quem acompanha o trabalho, quem tá acompanhando o trabalho, sabe que não é conversa fiada não, não é conversa de vendedor não, hein? Que a gente entrega mesmo, hein? Pode comprar sem medo pela loja virtual emersonbrasamusic.com.br, hein? A gente facilita pra você aí. Se for à vista, tem um brinde legal pra você. Se for à vista, beleza? Mais um instrumento vendido aqui, que aqui não para não, hein? Aqui não para não, correria total aí. Beleza? Esse aqui é um cavaquinho bonitão, ó. Cavaquinho CI infantil, paulistinha, modelo paulistinha. Tem outro modelo de paulistinha lá também, novo na minha loja virtual. Um pouquinho mais maior, o corpo maior, um pouquinho maior que esse aqui. E esse aqui é o Paulistinha, modelo infantil aqui, tá tirando pra você aqui, ó. Na caixa, bonitão, com garantia aqui, ó. Beleza? Ó, ó o instrumento bonito. Tem alguns vídeos gravados já desse instrumento musical aí. Só você entrar e conferir, ó. Tá a racha blindada aqui, ó. Bonitona, ó. Dourada. Certo? Ó. E esse vem com o novo design aqui, ó. Filetação. Aqui, ó, a filetação do menino aqui, ó. Bonito, hein? Esse instrumento já toquei nele, tem um som bonitão, hein? E quem comprou esse instrumento aqui, ó. Vamos ver aqui, cavaquinho, CI, Paulistinha, Jorge, foi o grande Jorge. Sabe onde que é o Jorge? Bahia, Salvador. Também já vendi muito pra Bahia, rapaziada da Bahia aí. Todo mundo aí, da Bahia aí. Teve um menino da Bahia que ganhou minha promoção de cavaquinho, ganhou o cavaquinho aí da Bahia, esqueci o nome dele agora. Facundo, grande Facundo. Queria mandar um abraço também pro Brício e também pro João Bosco também, que acompanha meu trabalho aí desde o... Dos primeiros sorteios, rapaziada, tá sempre ali acompanhando, divulgando, compartilhando meus links pelo Facebook aí. E é o seguinte, se você gostou desse vídeo aí, dá um joinha embaixo aí, tem um embaixo aqui, dá um positivo, dá um joinha aí. Compartilha esse vídeo pra mais gente aí, fala que você assistiu o vídeo que eu dou desconto, fala que indica a minha loja virtual, fala que você que indicou, que você mesmo vai ganhar uma promoção, beleza? Você vai ganhar um brinde aí também. Valeu, valeu. emersonbrasamusic.com.br. Valeu, valeu.